Ah, Senhor, hoje eu me senti como se estivesse pregando para mortos. Ah, Deus, ninguém estava interessado, Senhor. Os desejos das pessoas não estão no Senhor. A mente das pessoas parecia não estar no Senhor. Para quem então tua serva vai falar? Ninguém nem quer escutar a tua mensagem. Parece que não acreditam mais no Deus do impossível. Olha, filha, assim como fui no passado, assim sou eu no presente e serei eternamente. Em espírito, levei Ezequiel no meio de um vale que estava cheio de ossos sequíssimos, que representava a condição de morte espiritual do povo. Filha, profetiza, profetiza, profetiza o Espírito e diga: assim diz o soberano, o Senhor, o Espírito venha dos quatro cantos da terra e sopre nestes corpos mortos, para que eles vivam novamente. Ai, Jesus, glória a Deus!